Vamos cozinhar, hein? E salto. Olha o mapa.
Oh, yes. Okay. Oh, consigo, consigo. Ah, isso é bem isto. Thank you.
stop and look. Damn it!
vídeo câmera. Pim tinta. Ok. É isso, o que eles fazem? Bebê azul. Não. Não dá minha frente. Yes. Larga a passeia. Mais tempo.